Fala aí, galera. Hoje o treino vai ser de subida. Hoje é dia de escalar. A meta é fazer 4 serras, né? Em 4 horas e meia de pedal. Tô aqui encharqueado. Vou trabalhar então hoje aqui na Serra de Encharqueada e na Serra de Peúna. Beleza? Esse é o visual que eu tenho daqui, ó. Preparação para o Brasil Rise, né? Ontem teve um treino de largada, né? Então saí de casa sem aquecimento. Andei uma hora no pau, cacete ali, acima de L2, para testar e treinar o cardíaco, né? E também para treinar largada, né? Vai que precise. E hoje é o treino de força, na verdade, treino de subida. Não é para ataque nem nada, é só manter, subir. Vamos ver se consigo fazer 4 ou 5 serras. Acompanha aí, preparação total para o Brasil Ride. Nos vemos lá, galera. Abraço, curtam o treino aí. É nóis! Uhul! Aqui começa a serra, olha só. Terreno bem esquisito. Os cascalhos apontados. Praticamente 4 km. Tem algumas partes bem inclinadas e é uma serra que o pessoal que usa bastante para treino. Aqui que forjam os campeões. Vamos aí, gente! Primeira serra. Feito. Pra vocês terem uma ideia, ó. Tá com 9,87 km, 460 metros de acúmulo de subida. Ou seja, hoje vai dar 2.000 ou se não mais metros de acúmulo. Vambora. Bora agora, eu vou descer Peúna. Aí depois eu vou até a cidade de Peúna. Depois eu subo Peúna e faço o mesmo trajeto. Duas vezes. Partiu!
serra. Ai, ai. Por enquanto, 32,5 km, 1.000 de acúmulo à vista. Olha só. Parece que eu tomei chuva, tô encharcado. Seguimos. Tô na metade já dela. Aí depois desço, charqueada, viro o guidão, subo de novo e faço o mesmo caminho mais uma vez. E vou tentar fazer mais uma serra depois, mais um bônus. Vamos ver como vai estar as pernas. Ui. Ai. São 4 horas em subidas, né? Quanto consigo fazer em 4 horas? Eu acho que eu vou ter que fazer mais uma. Vai dar 5, vai ter jeito. 5 serras em 4 horas. Ai, gente. É gostoso, viu? Mas dói. Nossa. Pô, esse quartinho duro. Aú! We'll be right back.
então subir a quinta serra do dia. Já tá com 1.900 de subida acumulada, 57 km. Olha aí, ó. Acho que dá pra ver aí. 3 horas e 26 de pedal. Ai, ai. Hoje fui pra derrubar o caboclo mesmo. Que treino, né, Simão? Que treino. Ai, ai, Jesus. Aí, galera, mais um treino feito. Deixa eu ver, não sei se vocês vão conseguir ver aí, ó. Deu 4 horas, 2.050 metros de acúmulo e praticamente não desci da bike. Desci da bike uma vez só pra pegar água na bica, uns 2, 3 minutos e já continuei. Esses treinos aqui, na verdade, não são longos de quilometragem, né? Que deu 67 de quilometragem só. Mas é como a gente diz, hora a bike, né? O tempo que você fica em cima da bicicleta e o quanto isso vai te ajudar numa prova. Você cria resistência e cria força. Hoje, como foi um treino de subida, né? 5 serras praticamente. Então você treina força em pouco tempo, em pouca distância. Então hoje foi, ó, foi tenso. Ontem teve um treino de 2 horas, hoje um treino de 4 horas. Amanhã tem mais 1h30. Então tá sendo assim, mais ou menos, a preparação pro ride. E também com musculação, né? De terça e quinta, com bastante carga. Essa que é a ideia. Ficar forte e conseguir aguentar a pegada lá do ride. Todo mundo me pergunta como é os treinos, então eu tô tentando mostrar mais ou menos como é que eu tô fazendo, né? O Pedrão tá mais ou menos igual, na mesma pegada. A gente tem uns treinos meio que parecidos. Ah, e é isso. Por hoje é só. Tomar um recovery, descansar, comer bem. Que amanhã tem mais. Valeu, galera. Obrigado aí por acompanhar. Simons, valeu pelos treinos, Bioeco pela parceria e a Specialized por essa máquina aqui. Hoje foi o segundo treino casca com a Epic Evo. Tchau, fui.